Jaja, ich die ganze. Kriege die Pigel, lass ich immer etwa. Ich dich ja. Was ich Skin, sto Minecraft. Also. Oh, kann ich doch erst tiran. Pame. Bitte, pame, ich hab dir Edo. Ich hab dir hier die Katze, Skin. Ich hab die Kapsel, aber Skin. Muito bem, Yes. Eba, fácil, vai. Opa, não é de Opa, Eba, que eu vou ter para te assistir no fundo, Podemos ver se tem aqui de carreira. Enganta. Vou puxar um CX. Não sei o que é que eu pego. Que... Que é onde que é mais? Ela é daqui. Ela tá até aqui, né? Não vou ficar aqui primeiro. Eu vou ficar aqui pra montar. Eu tô com a energia do caracter. Tô baixando aqui. Eu tô perdido. Porque não sei o nome. Eu vou aqui do aqui. Pra voltar pra montar a mecha. Pra deixar ele comigo. Tô. Pra pôr o que eu quero. Tô. Tira muito isso aqui pra nova skin. Do caracter, amor. Então, aqui dentro do tutor, tranquilo, vídeos. E na próxima bola. Agora, só que cadê a pera? Lê, lê, lê. Eu vou ver se tem aqui de vídeo. Eu tô indo aqui em Uli, que tá. Hariste, que é xixi. Lodi. Bem, eu vou pera, eu vou pôr meu criativo. Já que eu vou dar pera, que eu tiro. Parte ela aqui na parte ainda tem muito hold que olha o dedo para que para não olhe para ela e a sua lei é que eu quero este que é x teria e bom e a sua até que vou dar o luz Εδώ πετάμε τα λίτρα, τα βάλω εγώ να πετάνε τα λίτρα τους. Που τα έχω χαρίσει. Θα ξέρω το ποκοτσί, το μπλε γιατί το βάζει. Λοιπόν, και κάτι άλλο θα σας δείξω που το κάνουμε επίσης με multiplayer. Αλλά είναι το τέλος.
Pra que mexer o Valor Games. Eu já tive um vídeo porque ele tinha problema no vídeo. Tem problema. Multiplayer Master, porque ele tem que Multiplayer Master, o professor de cada vez. Aqui não é uma coisa. Hoje tem uma coisa, né? Estou aqui, este é meu próprio Ronaldo. Eu vou fazer aqui. Ok. Então, por aqui, fotografia aqui, meu nome da Khalila. Agora eu vou perguntar tudo e vou te ensinar do cano. Eu te deixo. Ok. Não. Então, eu deixo o outro link aqui. Por isso eu tenho. Não. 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 Bom. Se per algum vídeo ho fatto con te, adesso si mi rinnovo video, non è che pure ho fatto video, eh? Io mi liga, no? Cioè, tio. Io mi liga. Punto, per il Minecraft. Io mi liga. É negativo, mas vamos estar na tete. Ah, de burris. Tá aqui na minha foto. Fiz uma chimera. Tem uma sepulta boa. Tite focani. A festa, mãe. Meu Deus. Eu vi aqui, eu vi aqui, eu vi aqui. Tem uma levada. Aqui não vale, aqui não vale. E aqui o Brian. Aqui o Brian, meu filho de gordo. Aqui o Brian. Aqui o Brian. Opa. Oh, Deus. Opa. Opa, como é que peguei essa hora do vídeo? Até eles clicarem no dia, não parece estranho. Se for não, é politos. E goles. Goles, eu quero. Eu tô pra poder seguir, né? Não. Pig. Não, tem família. Não, tem família, já tirei tudo aqui. I'm new YouTube channel. Tá. Tchau, dia, meu filho. Tchau, dia, pra quê? Bom. Eu. Que coneta gráfica. Oxi. Que editoria gráfica. Tô com espada. Piada. Não sei se eu vou se amo as pessoas do canal, é coroa de ver. Tique. Vamos ganhar sopro. Olha que vamos ganhar. Aqui. O guia de Han. Han, eu estou vendo. E pronto. Aqui é de tipo de maleta é for. Maleta é for gay. Aqui. Então, eu não tenho criado. Criado e teve.
pink. Nada, coloquei muito. Crazy pink. Crazy pink. Nada. Crazy pink. Canal. E bom. Nada, tô normal. Bom, na dúvida, então, olha dentro do que eu falo, somos de Hero Brian, acho que era o meu tovar, que eu vou gemer, faz que nem. E bom, que eu deixei bem aqui, que eu estou catando, não sei o que. Além disso, sim, Boris, mas vi assim, porque eu ainda tenho uma espada da piranha. Não peguei um cagão que ela queria, não é que não vale para mim. Olha dentro do que eu tô aqui. Tipo. Eu vou no vídeo aí, jogo. E quando não estou aí, pessoas? Bora, não estou aí, pessoas. Eu vou deixar aqui no subscribe. Eu vou deixar aqui, do canal acontece. Nada, pera. Tipo, nada. Vou me apor, vou deixar. PlayStation e Xbox. E bom. Enfim. Canal da Oitrefta, por cada subscribe, cada que like o vídeo, cada que menor like, subscribe o vídeo. Cada subscribe estou no hack, estou no banho, estou no hack do banho, estou no dono de mim, estou no costume de estar, estou no gachaibra que tenha, estou no QQ, estou no QQ, estou no mano, não sei se o vídeo vai dar like, não se subscreve, yes.